Bora, pessoal. E aí, fazer uma varação aqui, ó. Cueca é nosso guia. Rafael. Simbora. Fala aí, pessoal. Segunda parte de Barcelos. Agora a gente tá fazendo uma varação aqui no Demene, como vocês viram aí. Expectativa é de muito peixe. Muito peixe mesmo. Lago fechado, né? Lago central. Então vamos lá. Vamos batalhar aí pra fazer boas imagens pra vocês. E arrebentar. Partiu. Ali é a marca do pé. Na boca. Na boca? É. Tem que ser grande. Tem que ser grande. Segura, segura, segura. Câmera, câmera, câmera. Só mantém, isso. Vai trazendo devagar. Isso, deixa reto. Olha. É grande. Rapaz, pega a proteção dela que tá. Isso. Deixa reto. Sobe um pouquinho a ponta da vara. Tão grande assim. Olha que assim, né? Tô com fome mesmo. Ele cai, tá pronto, né? Traz aí que eu pego pra ti. Tá chacal. Pode lá. Pô, pegou na barriga dele, ó. Isso vai sangrar, vai ser uma merda. Caramba. Foto. Tira foto. Bora, né? Porque isso aí, suzinho já dá pro gasto já, esse é suzinho. Que pariu, o peixe aqui era grande. Esse aqui era parecido. Pô, Rafael. Mais um aí, ó. A Suzão aí, pessoal do Rafael. Vamos tirar uma foto e depois soltar ele. A soltura. Açuzinho deu trabalho esse açuzinho. Bora atrás do pai dele agora. O pai dele acabou de bater aqui. Boa, valeu! Vamos lá. I guess we're stuck in between, life is a riddle, yeah. And I don't know what it means, nah. This is what it feels like. But you're not alone, cause I'm just like you. Let's share out and hitchhike. There is nothing we grande.
Câmera. Deixa eu filmar ali. Filmando? Tá tremendo. Tá aumentando o tamanho, hein, parceiro. Aí, garoto. Ai, moreno. Show demais. Olha a pancada que o açu deu. É, pessoal, e o peixe aqui só tá querendo bater na hélice trabalhando rápido. Muito engraçado isso. O moreno falou pra mim, a gente cansa, mas trabalha pra suar a camisa e trazer essas imagens pra vocês aí, ó. Oxigenar um pouco ele, tirar uma foto, soltar ele. Já? Pessoal, viemos aqui, ó, nessas estruturas, porque tem boto bem ali, só rodeando o bote. Obrigado pela participação, hein? E a gente bota bem aqui, ó, que o tucunaré vai se esconder aí nas estruturas. Vai pra lá. Tá ali, ó. Foi bom. Pequeno. A porrada foi boa, hein? Agora. Toma, linha. Porradão, pessoal. Ah, garoto. Na hélice sempre é mais gostoso, hein, pessoal. Deixa eu fazer a cirurgia dele logo aqui. Está aqui pro pessoal. Aqui, ó. Traz pra cá, traz pra cá. Aqui, ó, pessoal. Mais um açu. Show demais, show demais. Tirar uma foto e soltar ele. Agora tirar foto. A coloração desse açu tá bem pretão. Vamos soltar. Vambora. Falar um negócio aqui pra vocês, que a gente pegou uma época que os peixes estão chocando, né, cueca? Isso aí. E aí não adianta botar isca silenciosa. Você tem que irritar o peixe pra ele vir atacar. E na maioria das vezes o peixe, o que ele tá fazendo? Ele tá vindo só pra bater, pra expulsar a isca. E algumas vezes ele é pego na garateia, entendeu? Então tá bem complicado mesmo. É, a gente pegou um nível de água muito seco lá no Aracá e decidimos baixar pro Rio Negro. E aí a gente tá batendo aqui por perto. Pescaria é isso mesmo. Não tem o que fazer. Estando ruim ou não, a gente tá batendo isca aqui pra mostrar pra vocês. Olha ali, ó.
Bora lá, bater hélice pra ver se sai mais um. Mas a maioria aqui, pelo menos no meu bote, tá indo tudo na hélice. Beleza? Vamos nessa. Arauras. Ó, olha aqui. Arauras. Pequeno, pequeno. Mais um, mais um. Cardume, pessoal, cardume, dublê, dublê. Bora, bora mostrar. O meu tá pra sair. Aí, Robson. Dublezinho. Pega aí pra gente. Vamos mostrar pra eles. Cardume. Já, pessoal, soltar o dublezinho aqui, ó, fazendo festa. Vambora. Valeu. E tá batendo peixe ali, hein. Bora ver. Quero pai, quero pai. Meio, não foi? Segura. Mas é bonito. Ó, tá tomando linha. Ah, garoto. Vai, Robson. Nós. Cadê o bicho? Olha lá. Aí, garoto, olha aí, ó, bitelo. Show. Pessoal, essa isca aqui não falha. Não falha. Show demais. Parabéns, irmão. Já. 7,5 libras. Dá vida pro peixe agora, vamos. Vamos lá, soltar o bicho. Vou embora. Tá ignorante ainda, hein? Boa. O boto tá embaixo. É, foi o boto então, né? Vermelhão, né? Cara, o Ah, por isso que ficou muito pesado, porra. O boto pegou ele, velho. Pois é, olha aí. Como é que tá? Ele tá, ó. Oh. Rapaz, olha isso. O boto comeu ele. Deixa eu mostrar. Foi por isso que ficou pesado. Olha aqui, pessoal. Só o tucunaré aí, Ronaldo. Ô, Robson. Olha isso. O boto já tava comendo. Tem que tomar muito cuidado aqui, pessoal, pra preservar nosso peixe. Olha isso. Não saiu o bitelo, mas a gente tem que falar essas coisas, muito importante. Quando tiver boto na área, pessoal, coloquem ele dentro assim numa estrutura, na parte rasa, que aí ele fica esperando lá, fica descansando lá, até pegar energia de novo. Olha ali o boto. Pessoal, final aí do quinto dia. Então vou finalizar esse vídeo a partir do terceiro, quarto, quinto dia. É pescaria muito difícil aqui em Barcelos. A gente sonha em pegar um troféu, né? O troféu dos nossos sonhos. Mas infelizmente não foi dessa vez. É, nada a reclamar. Da última vez que viemos a gente pegou muita chuva e dessa vez a gente só tem a agradecer pelo tempo ter favorecido. Mas pescaria assim, né? Um dia do peixe, do pescador, o peixe não estava ativo. A gente estava chamando muita atenção dele na hélice mesmo. Alguns peixes o Robson pegou na Red Pepper, então. Um stick assim sensacional, que salva muita pescaria, né? Inclusive o troféu da pescaria foi pego por ele na Red Pepper, então. Fica a dica para vocês aí. Agradecer a Norte Pesca aí por apoiar a gente na pescaria para Barcelos. Apoiar nos meus materiais
E dizer também novamente pro pessoal que é novo, que é inscrito do canal, que tem desconto lá, tá bom, pessoal? Vocês têm desconto na Norte Pesca e pode conferir lá que os melhores preços da cidade de Manaus estão lá, tá bom? E agradecer também o Ney pelo convite, pelo barco, por toda a operação em si, por toda a organização aí. Recomendo 100% aí pra vocês, pessoal. Então, quem sabe numa próxima esteja aí com o Ney novamente. Mandar um abraço pro Ney aí. Pessoal, os botes do Ney todos plataformados, motor elétrico, motor de popa 30 HP. Em questão do barco hotel, eu não vou filmar lá dentro pra vocês porque tá muita bagunça, é muita gente, mas tudo 100%, split, beliche, um deck muito bom também pra gente ficar conversando, pra arrumar as tralhas, pra conversar, essas coisas. E é isso, um barco bacana, tem tudo que você precisa. E com calado baixo, né, que permite você chegar a pontos que poucos barcos hotéis chegam aqui em Barcelos, beleza? Agradecer o Cueca, que tá aí atrás das câmeras, vocês conheceram ele, um guia sensacional. Agradecer o Robson e o Rafael, que foi o meu parceiro do último vídeo aí. Agradecer também o pessoal que veio junto comigo, o pessoal que veio de fora e se esforçou para vir. Todo final de operação, todo final de pescaria, pessoal, galera do Ney aí faz um luau na praia para fechar aí com chave de ouro a pescaria. Então, se rolar lá, eu acho que o pessoal tá organizando. Eu vou mostrar umas imagens aéreas para vocês, umas tomadas aí, e é isso aí. Só tenho a agradecer mesmo, beleza, pessoal? Obrigado aí. Comenta aí embaixo se vocês gostaram aí dos ataques. Pouquíssimos ataques, mas deu para divertir bastante, beleza? Um abraço.